Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Pelo menos dois postos de saúde da capital apresentaram problemas nos serviços prestados com a paralisação dos municipários. Em nenhum deles, no entanto, a vacina contra a gripe foi interrompida e outras unidades do setor funcionaram normalmente. Bom, e nas escolas de Porto Alegre, o movimento teve a adesão mais significativa. Na Unidade Básica de Saúde da Vila Cruzeiro, os 5 funcionários do município trabalharam normalmente. Também no Centro de Saúde Modelo, referência no atendimento em saúde da capital, nenhum serviço foi afetado. Já nestas duas escolas, a falta de professores forçou o cancelamento das aulas. No Centro Municipal Paulo Freire, a paralisação atingiu mais de 800 alunos. O número de estudantes afetados na Escola José Loureiro da Silva é ainda maior. São mais de 1.000. Apesar do transtorno, a direção afirma que ninguém foi surpreendido. Foram bem conscientizados durante esses dias que precederam a paralisação. Ainda durante a manhã, a Secretaria Municipal de Educação não soube precisar quantas escolas haviam paralisado. No centro de Porto Alegre, a mobilização dos municipários começou cedo, por volta das 9 horas da manhã. A categoria reivindica o reajuste salarial de 9,44% e um aumento de R$ 23,00 no Vale Alimentação, além de um plano de carreira com isonomia salarial. Caso a prefeitura não apresente uma proposta até a quinta-feira, o Sindicato dos Municipários de Porto Alegre não descarta entrar em greve. Faz um mês que nós entregamos uma proposta de todas as reivindicações dos trabalhadores, né, pro prefeito, vice-prefeito. Quando o prefeito não atende a gente, não atende as reivindicações e alega que não tem dinheiro, ao mesmo tempo, recentemente passou um projeto na Fazenda que beneficiou com mais de 200% de aumento para os fiscais do município. Inicialmente prevista para ocorrer no Paço Municipal, a mobilização foi redirecionada para a antiga prefeitura, onde hoje funciona a Secretaria Municipal da Fazenda e estão lotados os servidores que tiveram reajuste nos vencimentos. A entrada de funcionários e contribuintes no prédio foi bloqueada. Em nota oficial, a Prefeitura de Porto Alegre se disse surpreendida pelo modo como a representação do Simpa estabeleceu uma paralisação. Disse também que é grave o fato de alguns servidores que desejam permanecer em atividade serem proibidos de acessar seus locais de trabalho, o que prejudica os serviços à população. A Prefeitura convocou as lideranças do sindicato para negociações. E compras de imóveis usados por meio da Caixa Econômica Federal podem ficar ainda mais difícil. Rumores do mercado indicam que concessão de novos empréstimos imobiliários estão em risco devido ao saque excessivo dos recursos da poupança. No início deste mês, a Caixa reduziu o limite de financiamento para imóveis usados com recursos da caderneta de poupança. O teto passou de 80% para 50%. A restrição ocorreu após a poupança ter registrado uma saída líquida de 29 bilhões de reais entre os meses de janeiro e abril, valor recorde. A poupança é o fundo utilizado pela Caixa para o financiamento de imóveis usados. Diante da escassez desse recurso, existem especulações no mercado imobiliário de que o banco possa suspender novos empréstimos a partir desse investimento. Para este economista, a decisão seria extrema. Uma medida de impacto como a suspensão da utilização da poupança para novos empréstimos, eu acho uma medida muito extrema. Acho difícil o banco tomar essa decisão, sim, e ainda mais em um momento de já baixa atividade econômica. Agora, o que a gente pode ver é realmente a manutenção de medidas graduais de contenção desses gastos. Ou seja, essa dificuldade na tomada de empréstimo, talvez a utilização de outros fundos, como o FGTS, que hoje em dia é utilizado só para imóveis até 190 mil do Minha Casa Minha Vida. Uma forma encontrada pela Caixa de compensar o baixo saldo da poupança seria a utilização de recursos do Fundo de Garantia para o financiamento de imóveis usados até 300 mil reais. A proposta deve ser analisada ainda este mês. A operação será positiva para o setor imobiliário e para os compradores. Se a Caixa trabalhar com essa possibilidade de ampliação da utilização do FGTS e fizer alguma mudança nessas regras, vai favorecer muito para nós
trabalhamos com a venda direto no mercado, para que a gente possa fazer um financiamento para uma pessoa que hoje não teria condições de estar tomando financiamento junto à Caixa, em função da ampliação do valor. Né? No Rio Grande do Sul, o teto para financiamento de imóveis usados através da Caixa é de R$ 650 mil. O superintendente do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento do Rio Grande do Sul foi afastado do cargo nesta manhã por decisão judicial. Ele é um dos investigados da Operação Semilha, da Polícia Federal, que apura desvios de recursos e esquema de corrupção envolvendo empresas dos setores agropecuário e agroindustrial aqui no estado. A polícia cumpriu nesta manhã 6 mandados nas cidades de Porto Alegre e também em Sapucaia do Sul para colher provas desse esquema envolvendo a alta cúpula do Ministério da Agricultura aqui no Rio Grande do Sul. Além do superintendente Francisco Signor, também um funcionário de carreira, uma ex-funcionária comissionada e o marido dela, que é empresário da cidade de Sapucaia do Sul, prestam depoimento neste momento aqui na sede da Polícia Federal. As empresas envolvidas trabalhavam em ramos como sementes, grãos e defensivos. As vantagens que elas recebiam era a redução no valor das multas, também liberações, agilizações dos processos e até o aviso prévio das datas das fiscalizações. O superintendente de fato possui uma empresa, né? Se tem a suspeita de que ele possa, parte de vantagens por favorecimento de empresa, sejam via agregação dos seus caminhões, né, dos seus serviços prestados a essas empresas. Houve uma outra prática identificada que seria o superfaturamento no pagamento de serviços e uma parte reverteria ao grupo criminoso que se instaurou na cúpula do MAPA RS. Explica pra... E representantes de Santas Casas e Hospitais Filantrópicos do Estado fizeram esta manhã uma mobilização em frente ao Palácio Piratini. O grupo chamou atenção para um corte no repasse de verbas feito este ano. O Estado já deixou de repassar R$ 500 milhões para a saúde. Até então, parte do valor era utilizada para amenizar o prejuízo anual de R$ 400 milhões assumido pelas entidades. Caso a situação financeira não mude, a federação alerta para a necessidade de redução nos serviços prestados. Em Porto Alegre, por exemplo, a previsão é de menos 118 leitos nos 7 hospitais da rede a partir de junho. Já o número de internações diminuiria em 16,76% e o de consultas eletivas, 18,14%. Ativistas contra a redução da maioridade penal fazem vigília em Porto Alegre. A proposta de emenda constitucional aprovada em abril na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados propõe reduzir de 18 para 16 anos a maioridade penal no país. A mobilização que propõe 24 horas de vigília contra a redução da maioridade penal começou na Ponte de Pedra, no Largo dos Açorianos. Integrantes do Comitê Gaúcho contra a Redução pintaram faixas e cartazes que serão espalhados em vários pontos da cidade. Nos cartazes, as principais mensagens eram: prisão não é solução, mais escolas, menos prisões e redução não é a solução. Entre os principais argumentos está o estudo de caso de 54 países onde houve a redução da maioridade penal sem que a medida tenha resultado em redução nos índices de criminalidade e violência. As atividades da vigília prosseguem na tarde dessa quarta-feira no Largo Glênio Pérez e culminam às 6h15 da tarde com uma audiência pública no auditório Dante Barone da Assembleia Legislativa. Mais de 3 milhões e meio de brasileiros entre 5 e 17 anos de idade trabalham no Brasil, segundo a Pesquisa Nacional de Amostras por Domicílio. No Rio Grande do Sul, até 2014, havia 212 mil registros de trabalho infantil, de acordo com o Ministério Público do Trabalho do Estado. Patrícia de Mello Sanfelini, coordenadora da Coordenadoria Nacional de Combate à Exploração do Trabalho Infantil e do Adolescente do Ministério Público do Trabalho aqui do Rio Grande do Sul. Boa tarde. Boa tarde. Bom, são números realmente preocupantes, né? Por que esse índice ainda é tão alto? A realidade do trabalho infantil, infelizmente, está presente em todo o mundo. É uma preocupação muito forte de todos os órgãos e entidades que se destinam ou se preocupam com a
regularização das relações de trabalho, porque é uma das maiores mazelas que a gente pode ter. O Brasil ainda tem um índice muito expressivo de trabalho infantil e, infelizmente, o Rio Grande do Sul também apresenta um índice bastante significativo. A gente pode considerar diversas razões para isso. No nosso estado, nós temos percebido uma forte influência cultural na manutenção da ideia de que o trabalho é bom, de que é melhor a criança estar trabalhando, eventualmente, do que numa condição talvez mais complexa, como convivendo com drogas, enfim. Então, a gente tem esse fator cultural, ele é muito originado da nossa cultura europeia, né, da nossa formação europeia. E, na verdade, o que a gente precisa difundir e passar a entender é que o trabalho ele só é admitido a partir de um determinado momento da vida. Até um determinado momento, que é a infância e o início da adolescência, a pessoa tem que estar voltada para a sua formação como sujeito. E isso requer o seu envolvimento com atividades lúdicas, com atividades de seu próprio desenvolvimento. Então, a gente precisa promover uma mudança cultural nesse sentido, para tentar explicar um pouco essa questão dos números. Bom, e o que é considerado exatamente o trabalho infantil? Qualquer forma de trabalho, com as características, né, de uma relação de trabalho, que a pessoa esteja comprometida a comparecer regularmente, não precisa ser todo dia, mas com regularidade, que ela esteja submetida ao comando de alguém, de uma pessoa que tenha menos de 16 anos, porque o trabalho no Brasil é admitido pela Constituição Federal a partir dos 16 anos. A única hipótese de trabalho, em que se admite uma figura laboral antes dessa idade, é a partir dos 14 anos, com um contrato específico, muito especial e particular, que é o contrato de aprendizagem. Uhum. Em quais atividades que se encontra o trabalho infantil, principalmente? A gente pode dizer que aqui no estado a gente tem muita incidência de trabalho infantil doméstico, bastante trabalho na agricultura, especialmente a agricultura do fumo, por exemplo, é um lugar onde é uma atividade, onde nós temos bastante a figura do trabalho infantil, na agricultura familiar, de um modo geral, no comércio, pequenos estabelecimentos, geralmente a gente também consegue encontrar a criança ou adolescente trabalhando irregularmente. Enfim, temos uma gama muito diversa. Sim. De situações em que essa figura se caracteriza. E quais são as principais dificuldades das autoridades de fiscalizar, então, esse trabalho infantil? Bom, se nós pegarmos, por exemplo, a questão do trabalho doméstico, nós temos a dificuldade de que muitas vezes o empregador é o empregador, entre aspas, é o próprio núcleo familiar. Uhum. Há muitas vezes o fato de o pai ou a mãe precisarem sair do núcleo para buscar o sustento, a criança acaba assumindo papéis que não são seus. Então, a gente tem a necessidade de que os municípios passem a desenvolver cada vez mais políticas públicas de integração dessa criança em atividades próprias para a sua idade. Bom, além das baixas notas na escola e da evasão escolar, quais são, então, os principais... Como prejudica, então, a criança o trabalho infantil? Prejudica a sua própria formação. Ela é uma criança que assume responsabilidades que não são suas muito antes do momento. Uhum. Isso dificulta a sua formação para o futuro. Ela provavelmente vai ter, como já referido, problemas no seu desenvolvimento escolar, o que naturalmente lhe retira oportunidades. E a gente tem um fator que não pode deixar de ser considerado, que é a incidência de acidentes de trabalho, né, e doenças ocupacionais que, infelizmente, acometem muitas crianças. Tá ok, então. E quem puder denunciar, então? Deve denunciar ao Ministério Público do Trabalho qualquer situação de trabalho infantil pelo nosso site, que é o www.prt4.mpt.gov.br. Ok, então. Patrícia de Mello, Sanfelice, muito obrigada, então. Uma boa tarde. Obrigada, boa tarde. Esporte aqui, vamos falar sobre um esporte que é pouco difundido, que está começando, né, a ser difundido aqui, que é o hóquei da grama, hóquei indoor, que é um esporte olímpico aí desde 1928. A gente está aqui no estúdio com o Daniel Finco, que é gerente de desenvolvimento da Confederação Brasileira de Hóquei na Grama e Indoor. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Tranquilo, Daniel? Bom, primeiramente, acho que é legal a gente explicar qual é a diferença entre o hóquei de campo, né, o hóquei de grama, na verdade, né, sobre grama, e o hóquei indoor. Qual é a diferença dessas duas modalidades aí? Basicamente, a superfície de campo, né? Sim. A grama, 91 por 55, parecido com futebol de campo. E a quadra, parecido com futsal, 20 por 40. Então, as dimensões são as principais
diferença entre os esportes. Sim. Outras seriam a bolinha, uma é lisa, outra com ranhuras. Ranhuras vai para de grama. Para de grama. Tá. E o número de jogadores? O de grama 11 contra 11 e o indoor, né, o de salão, parecido com o futsal, 5. Então a comparação cinco. É mais ou menos com o futebol. Dá para relacionar com o futsal, o futebol. Sim. Ambos são esportes ingleses, então tem essa relação, né? O taco também, o taco modifica um para cada... O taco da grama vai ser um pouco mais pesado e espesso e o indoor mais leve e mais fino. Sim. Por algumas questões técnicas até. Mas, por exemplo, o futebol de salão, às vezes, ele é mais rápido que o futebol de grama, né? Também no hóquei acontece mesma isso. Questão. A mesma questão. Se torna mais rápido. E um detalhe que é interessante. Em ambos, as substituições são ilimitadas. Então, o esporte é bastante veloz, tanto na grama como no salão. Uhum. Pode substituir quantos jogadores achar adequado o treinador, né? Sim. E aqui no Rio Grande do Sul, como é que está sendo difundido? O que está acontecendo? Como é que está se falando da sua estrutura do hóquei aqui no Rio Grande do Sul? A federação tem 5 anos já aqui no Rio Grande do Sul. E o foco foi levar para o meio universitário. Porque ali a gente começa a desenvolver novos professores que servirão como multiplicadores, né? Quando forem trabalhar na educação física escolar. Você é um dos que está fazendo esse trabalho. É, eu formo esses professores na universidade. Nós temos uma disciplina hoje na URGS que gera novos professores. E o outro ponto é capacitar professores da rede municipal, particular, de ensino. Esses professores também vão começar a trabalhar com hóquei na escola. Então, um dos pontos seria esse, aumentar o número de praticantes na escola, no meio... escolar. Tá. E a preparação agora? O Brasil tem chance agora, as Olimpíadas agora em 2016. Como é que está a questão da preparação? Tem os Jogos Pan-Americanos também. O que dá para dizer sobre o hóquei aqui nas Olimpíadas de 2016, seleção brasileira? Já estamos em preparação lá na Europa, na Holanda, na Inglaterra, buscando uma vaga para os Jogos Olímpicos. Mas antes dessa vaga, nós teremos que conseguir uma melhor posição no ranking no Pan-Americano. Então, o primeiro ponto é essa classificação via Pan-Americano. Em julho, né? Em Toronto. Em julho, em Toronto, exatamente. Bom, são quantas seleções ali para disputar? Tem 8 seleções, nós teríamos que ficar, no mínimo, numa sexta posição para conseguir essa vaga. Para conseguir a vaga para os Jogos, Olímpicos. Que vai ser inédito. Vai ser inédito, tomara que estamos torcendo da seleção. Daniel Finco, obrigado aí pela participação, obrigado por vindo aqui no estúdio aqui falar conosco sobre esse esporte aí que tem que se difundir bastante. Obrigado, Daniel. Eu que agradeço a oportunidade. Obrigado, hein? Boa tarde. Boa tarde. Bom, e o Ministério Público deflagrou nesta manhã a 8ª etapa da Operação Leite Compensado no Rio Grande do Sul. Foram cumpridos 6 mandados de prisão preventiva, 3 de prisão cautelar e 8 de busca e apreensão. A ação ocorre nos municípios de Campinas do Sul, Jacutinga e Quatro Irmãos, na região norte do estado. Segundo a investigação, para mascarar a validade vencida do leite, eram adicionados produtos como água, sal, açúcar, amido de milho e soro. Entre os investigados estão um casal proprietário da transportadora Odair Limitada, 3 motoristas da empresa e também o responsável pelo laboratório e o presidente da Cooperativa de Pequenos Agropecuaristas de Campinas do Sul, a Coopassul. A família de uma criança de São Luís Gonzaga, no noroeste do estado, percorre o Rio Grande do Sul para obter recursos em torno de 3 milhões de reais, visando ao tratamento de uma doença rara. A solidariedade pode garantir à menina melhor qualidade de vida. A reportagem da TV Fê Vale. Já imaginou não poder abraçar quem você ama? Não poder brincar com a própria filha? Essa é a realidade dos pais da Raíssa, de apenas 5 anos de vida. A menina sofre de uma doença rara em que qualquer toque na pele pode causar graves feridas no corpo. Quando ela nasceu, o médico veio me chamar, falar para mim que ela tinha nascido com um probleminha de saúde, né? E aí, quando eles trouxeram ela para a incubadora, né, para a UTI, eu notei que as perninhas dela, parece que alguém tinha jogado uma água fervida em cima, né, e tirado a pele da perninha dela. Raíssa tem epidermólise bolhosa. A doença torna a pele sensível. Basta um simples toque, um carinho, que bolhas se formam, deixando cicatrizes e deformações. A epidermólise bolhosa ainda não tem cura, mas pode ser controlada e até mesmo interrompida. Só que o tratamento é caro e não existe no Brasil.
Os Estados Unidos são referência mundial no tratamento da doença, mas os pais de Raíssa não têm condições para bancar passagens, hospedagem e a internação da menina. Por isso, decidiram percorrer todo o Rio Grande do Sul em busca de dinheiro para salvar a vida da filha. São necessários 3 milhões de reais para custear todo o tratamento, que é a única esperança de cura para a pequena Raíssa. Quem sentir a vontade de nos ajudar, né, de ser um voluntário para a campanha, né, por favor que nos ajudem, né, porque é a vida de uma criança. Eu sempre penso assim, se não fosse meu filho, será que eu estaria fazendo a mesma coisa, né? Então, assim a gente sempre procura se colocar à frente do problema e também atrás do problema, né? Saber que nós não somos uma ilha capaz de viver só, né? Que um precisa da ajuda do outro. Uma história comovente, né? Está certo ali, apareceu o site para o pessoal ser e fazer a solidariedade aí, ajudar os pais aí nesse tratamento. É uma boa sorte para os pais da Raíssa. A seguir você fica com o programa Estação Cultura. E nós voltamos amanhã, ao 12:30, com novas informações. Então, boa tarde para você. Boa tarde.